Sputnik Voz do Povo, boa noite, meus amigos. Já entra compartilhando a nossa live para a gente poder estar batendo aquele papo bacana com vocês, trazendo as notícias, né? A gente que tem uns quadros novos aí e vai estar trazendo para vocês hoje. Então, eu já peço a você, compartilha a nossa live, acompanha, tem matéria muito legal aí, tem Bairro em Pauta, tem Plantão de Polícia, tem o Em Cima do Fato e tem No Brasil e no Mundo. Matéria muito bacana, a gente visitou uns lugares muito legal e protesto da população e a gente cobrando, fiscalizando e trazendo para você, às vezes, aquilo que você ainda não tem visto. Sputnik Voz do Povo trabalhando em prol do povo de João Pinheiro. Tudo isso daqui a pouquinho, você vai aguardar um pouquinho, já compartilhando, curtindo a nossa live aí e eu volto já já depois do nosso intervalo comercial. Net. Solicite agora mesmo e tenha comodidade garantida. A Noroeste Net está com grandes promoções. Você tem internet de 5 a 100 megas de conexão. A velocidade que você precisa pelo preço ideal para a sua residência ou para a sua empresa. Conecte-se às melhores notícias de sua cidade. Assista suas séries favoritas sem travamento. Noroeste Net, trabalhe com agilidade, trabalhe com segurança. Noroeste Net, a sua internet. Farmácia, pague pouco, mas pague pouco. Mantenha-se com boa saúde, afinal, ela é o bem mais precioso que você possui. Tudo o que você procura em um estabelecimento farmacêutico, você encontra na Farmácia Pague Pouco. Experiência, melhores preços e linha completa de medicamentos. Quando sua saúde precisar de cuidados, procure seu médico. Depois a Farmácia Pague Pouco, onde o melhor atendimento está sempre à sua disposição. Farmácia Pague Pouco, contato 3561-5904, Rua Lindolfo Carneiro 702, Centro de João Pinheiro.
Pessoal, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu fiz uma visita no bairro Cais, aqui em João Pinheiro, e os moradores eles reclamaram da seguinte forma: meu bairro é esquecido pela classe política e somente é lembrado em ano eleitoral. O povo do bairro Cais se sente abandonado. Eu fiz uma visita lá a respeito do esporte que é praticado pelas mulheres e também pelas crianças, pelos homens, mas é um local que sempre foi marcado pela prática do futebol feminino. E para eles praticarem, eles estão encontrando várias dificuldades. A primeira delas é o abandono em que o campo se encontra, né? E a segunda dela é falta de material esportivo. Falta bola, falta chuteira e eles estão jogando descalço em uma área cheia de quebra de níveis, com várias dificuldades, né? Fora aquele velho probleminha de conscientização de que lugar de lixo é na lixeira, porque o pessoal joga lixo para tudo quanto é lado. Então o pessoal lá dos Cais estão enfrentando um problema muito sério. A prática de esporte é importantíssimo, mas eles entendem que por ser um bairro reconhecido por ser de famílias simples, famílias humildes, né, é um bairro criminalizado e abandonado pela classe política, e a gente vai mostrar para vocês aí agora no nosso Bairro em Pauta. Pessoal, eu estou no bairro Cais, eu estou com o Vanderly, que é morador aqui, e é uma das pessoas que toda a vida apoiou a prática de futebol aqui. A gente tem um campo de futebol aqui onde foi toda a vida é praticado futebol feminino aqui, né, Vanderly? E a gente vê que o campo está abandonado, aqui vocês não têm iluminação, né? Andando ali a gente vê várias quebras de nível ali que acaba colocando em risco quem pratica esporte aqui. Tendo em vista que a cultura esportiva nesse bairro aqui sempre foi muito forte, né, Vanderly? Bom dia a todos. Eu estava querendo divulgar porque foi sempre forte, muitos campeonatos realizados aqui, onde enchia de gente aqui para ver o campeonato, campeonato infantil, feminino, sempre teve esses campeonatos. Mas de uns 4 mandatos para cá de prefeito, acabou o apoio, não tiver mais apoio, não tem nada, o campo está na situação que você vai mostrar a situação que está. Não temos apoio. O prefeito vem tendo as proximidades. A hora que vai chegando perto, ele volta para trás, nunca chega. Ele teria que vir aqui para ele mesmo ver a situação que está aqui. E o único lugar que nós tem para as criançadas praticar o esporte, aqui só tem criança carente, não tem apoio, aqui não tem nada. Vanderly, o senhor o senhor é morador daqui, o senhor vive aqui a vida toda, o senhor conhece a realidade daqui. Político só frequenta o bairro em ano eleitoral, no resto do mandato, esquece que o povo do bairro Cais existe. Geralmente o que você falou está certo, porque já começou a aproximar já os políticos. Eles só chegam na época da política. Na época da política, eles chegam, pedem voto, prometem e vão embora. Depois, só dentro de 4 anos, que se retorna novamente para pedir voto. O senhor vê que tem acompanhado a instalação de iluminação em vários campos de futebol, nos distritos, em outros bairros, quadras esportivas ganhando cobertura. E o campo de vocês aqui, abandonado. É um campo tradicional. Toda a vida, a mulherada aqui da região, do bairro, de outros bairros também, vinham para cá jogar futebol, praticam futebol aqui. E dá uma tristeza de ver que vocês estão sendo excluídos por questões que vocês até não compreendem os motivos. Infelizmente, nós estamos sendo excluídos de toda a sociedade, entendeu? Nós aqui, nós estamos de zero, nós estamos abaixo, uns 10 abaixo de zero. Porque nós estamos sendo excluídos. Aqui parou, não vem ninguém mais jogar bola, aqui não tem condições, aqui nós não temos recurso nenhum, aqui está ficando perigoso. Essa grota aqui está perigosa demais, é gente entrando e saindo demais dessa grota, isso é um perigo. À tarde, à noite, muita gente também está com medo de vir jogar bola, porque a gente geralmente começa o treino mais tarde, quando é escola, e termina mais tarde, está escuro. Então tem medo de ir embora. E a iluminação aqui
faz muita falta também no campo, porque tem dois campos que é iluminado em João Pinheiro. O Pinicão, que é um campo que é muito bem iluminado, que é um campo útil, e um campo também que foi muito bem iluminado, que é um campo útil, que é o campo do Itaipu. Agora estão falando em iluminar alguns campos aí, que não, ninguém pratica esporte, ninguém brinca, ninguém vai lá, entendeu? Enquanto deixa um campo igual o nosso, sem iluminação, onde tem todo dia treino, tem muita gente brincando, todo dia à tarde você pode vir aí. Que os meninos, as mulheres, estão todos treinando aqui no campo. Então, eu acho que deveria dar prioridade ao campo que está em atividade, não aqueles que estão parados. E deixa eu te perguntar, o senhor estava atrás de um apoio em relação à chuteira para as meninas do futebol feminino, porque o senhor tinha me relatado que elas estão praticando esporte, por vezes, até descalço, por não ter equipamento esportivo. O senhor chegou até a procurar alguns vereadores dentro da cidade e não teve apoio. O senhor tem a oportunidade agora de falar com quem quiser apoiar, quem quiser fazer uma doação, patrocinar as meninas aqui, ajudando, incentivando a prática do esporte, só tem oportunidade. Eu procurei algumas pessoas aí, pedi patrocínio de chuteira, bola, e foram prometidos para nós. Não vou citar o nome aqui, que vai ficar meio deselegante, mas foi prometido para nós. Mas ficou só em promessa, que quando a gente liga, é hora que fala quem que é, desliga. Então, eu queria, deu de já, que as meninas estão começando agora, algumas, são meninas boas de bola, estão com empenho, querendo jogar bola, estão querendo apoiar no esporte para estar fazendo uma coisa certa, para não estar entrando no mundo, talvez, das drogas, das coisas erradas, entendeu? A gente tenta ajudar, e estão precisando de chuteira, uniforme, bola. Aí eu queria pedir quem que as empresas, igual são os que têm mais condições, o prefeito, o vereador, que quiser apoiar nós estamos aqui, pode vir cá, nós estamos precisando de chuteira, bola, uniforme. Pode vir cá que nós estamos aqui e vai ser muito bem recebido. Quem quiser nos ajudar. Isso aí, pessoal. É a realidade do bairro, infelizmente. Eles sentem que estão sendo abandonados, sim. É um bairro próximo ao centro da cidade, bairro conhecido, bairro Cais. Todo mundo sabe que é um bairro de famílias humildes, né? E às vezes o sistema acaba criminalizando o bairro por ser um bairro formado de pessoas mais simples e mais humildes. Então é um bairro que tem o seu direito, como todos os outros bairros têm. E aqui é feita a prática do esporte, e essa prática está sendo feito aqui sem apoio nenhum. Os esportistas jogam descalço, no meio de buraco, é lixo, é montulho de terra, é falta de iluminação, e eles pedem que alguma coisa realmente seja feita para poder ajudar eles. É direito deles, então precisa ser visto também. Eu vou estar fazendo umas imagens, vou mostrar o campo e vou estar mostrando a grota ali também, porque a grota não só prejudica o esporte, mas também coloca vocês aqui em risco. Não ajuda, porque geralmente a grota do jeito que é, a bola desce, para achar a bola, o prazo é quase o prazo todo o treino. E também, queria deixar também lançado, eu estou falando dos políticos, mas também queria falar que você vai filmar isso, vai mostrar, porque aqui não é um político, não põe lixeira aqui. Eu pus as lixeiras para ser recolhido os lixos, não é bonito, não é grande coisa, mas foi colocado. E também mas foi um trabalho seu que deveria ser deles, mas o senhor foi lá e fez, colocou as lixeiras, coisa que eles não se preocupam em fazer, e o lixo fica esparramado pelas ruas e pelo campo aí. Que é a lixeira que era para eles fazer, igual nós tivemos um vereador que falou que estará essa lixeira, e eu vou falar que eu vou citar o nome que falou, foi o pastor Lindomar, e eu esperei um mês depois que falou que instalasse lixeira, que já estava pronto, ele não arrumou, eu vim, instalei essa lixeira, mas também quero deixar também aqui o recado para a vizinhança também, que não é só os políticos que têm que cuidar do nosso local, não. Nós que temos que cuidar, tomar conta. Quando chegar com a sacolinha para pôr no lixo, amarrar ela, colocar dentro da lixeira, não chegar e jogar. E muitas coisas erradas também, tem muito vizinho que é mais porco do que um porco. Coloca um cachorro, um gato morto dentro de uma lixeira. Nem o lixeiro tem condições de chegar para poder pegar. E os vizinhos da outra rua de cima, próximo, chega com o lixo, joga na porta da gente, achando que é um lixão. Então as pessoas deveriam ter mais compreensão, conscientizar e ter mais consciência com o próximo, né? Entendeu? Com os vizinhos, porque é difícil. A gente vive nessa situação, que é um lugar onde o povo fala que isso aqui
periferia, que isso aqui é lugar de pobre, é lugar De bandido, de né? bandido, mas aqui eu acho que Que tem é o pai de lugar família, que trabalhador, gente tem humilde. pai de família, trabalhador, gente boa, pessoa que tem boa índole, que sempre trabalhando para tratar dos seus filhos, que eu te garanto que no centro da cidade, ali naquela estrela, que é o centro da cidade, se a polícia procurar, ela vai achar mais bandido lá do que nos bairros, nas periferias que sala. Aí, não é pobreza que faz ninguém bandido, não. Isso é uma questão de moral. E os moradores do bairro Cais têm que ser respeitados. Não é porque são pobres que são bandidos, não. Merece respeito. E se existe condição para uns, essa condição tem que chegar aqui também. Essa é a reclamação. Vou estar mostrando as imagens. Vem comigo. Toda terça e sexta-feira é dia de hortifruti na Rede Líder de Supermercados. Frutas e verduras fresquinhas do jeito que você gosta. Grande variedade e preços lá no chão. Venha conferir nossas ofertas. Está imperdível. Na Rede Líder de Supermercados é assim. Preço baixo e produtos fresquinhos. Tá esperando o quê? Vem pro Líder, você também. Vem! Olá! Me chamo Elvis, sou representante da Amaga Paris. Se convidasse você para se cadastrar em uma empresa onde você poderá adquirir os produtos com 50% de desconto, sendo que esse cadastro é gratuito, você se cadastraria? Se a sua resposta for sim, ligue já no número 38 998 39 1071. Eu tenho essa oportunidade para você. Tem que respeitar os moradores do bairro Cais, como tem que respeitar os moradores de todos os bairros de João Pinheiro. Mas parece que o bairro Cais, ele é olhado com os olhos diferentes, né? E o povo tem sentido isso. Os moradores têm sentido que eles sofrem de um preconceito por causa do nível financeiro do bairro, né? Parece que ser pobre é cometer um crime. E eles estão sentindo e estão cobrando os seus direitos, porque eles votaram nos políticos que estão aí para representar e estão se sentindo sozinhos, abandonados. Fizeram promessas de ajudar com chuteiras, fizeram promessas de melhorar o campo e não cumpriram. Então, assim, a gente tem que ter um pouquinho de caráter, a gente tem que ser homem naquilo que a gente fala. E é por isso que os moradores estão revoltados. O Brasil passa por uma situação onde falar de política se tornou uma coisa complicada. Porque quando fala assim, chegando ano eleitoral, a única coisa que eu escuto da população é: quando vir na minha porta, vai ouvir. Então, assim, vamos ter responsabilidade, vamos cumprir com aquilo. Eu sei que muitos trabalham, tem políticos honestos, que trabalham mesmo em prol do povo. Mas lembra das promessas, lembra daquilo que você falou em época de eleição. A gente sabe que às vezes você não entrou na política e promete uma coisa ao qual você não tinha conhecimento dela. E quando você entra, você vê que a realidade é de outra forma. Mas cumpre, no mínimo,
Faça no mínimo, porque é isso que o povo quer. O povo depende que vocês os represente, que cumpra aquilo para o qual vocês foram eleitos e recebe muito bem por isso, né? Agora nós vamos para o nosso plantão de polícia. A Polícia Militar de Minas permanece firme no combate à criminalidade. Durante o mês de novembro, foram várias ações que culminaram na prisão de infratores e apreensão de materiais ilícitos. A começar pela ação que desencadeou-se no dia 6 de novembro, na qual, durante a operação que destinava-se à abordagem a veículos e pessoas em atitude suspeita, logrou-se êxito na captura de um menor infrator, apreensão de um revólver calibre 38, munições e substância entorpecente. Durante o patrulhamento, a Polícia Militar identificou uma motocicleta que era conduzida por um menor infrator e o outro menor em sua garupa, e durante a abordagem verificou-se que um desses menores conduzia em sua cintura um revólver calibre 38. Detalhe que esse revólver encontrava-se carregado com 6 munições em condições de disparo. Além disso, em um dos bolsos, o menor conduzia substância entorpecente e encontrava-se com a motocicleta em situação regular. Essa operação teve como resultado a apreensão de um menor infrator, a apreensão de uma motocicleta, a apreensão de uma arma calibre 38 e 6 munições do mesmo calibre. Na última sexta-feira, dia 8/11, recebeu-se informações de que havia em uma fazenda situada entre o limite de Brasilândia de Minas e Bofinópolis de Minas, uma plantação de substância entorpecente. Então, realizou-se a operação em conjunta com a Polícia Militar daqui do município e deslocou-se até a fazenda alvo da denúncia. Durante as ações, os militares lograram um êxito em localizar uma plantação de substância considerável de maconha. Foram cerca de 10 pés já de tamanho já bem desenvolvido e apreendidos no local. Além disso, 3 pessoas suspeitas da traficância foram encaminhadas até a Polícia Civil. No último domingo, dia 10 de novembro, a Polícia Militar realizou outra intervenção repressiva. Identificou-se uma dupla na qual um dos infratores encontrava-se em uma motocicleta Yamaha de cor vermelha, e em conversa com esse infrator, um condutor de um veículo caminhão Mercedes-Benz. Ao aproximar do local em que essas pessoas encontravam-se conversando, o condutor da motocicleta evadiu. A Polícia Militar, em contato com o condutor do caminhão, obteve a informação de que essa negociação entre eles, essa conversa entre eles, seria com o objetivo de realizar a aquisição de substância entorpecente. Então, aguardou-se até o local, até o regresso desse primeiro infrator, e ao seu retorno, fez-se a abordagem. Com esse infrator, localizou-se inicialmente uma porção de substância entorpecente análoga à cocaína. Deslocou-se até o seu endereço e no local foram apreendidos mais 9 porções de substância análoga à maconha. Além disso, no local foi apreendido dinheiro e a motocicleta identificada como alvo da primeira abordagem. A Polícia Militar permanece firme e só no mês de outubro e novembro aumentou consideravelmente o combate e o enfrentamento ao tráfico de drogas, considerando o tanto que esse crime tem influência aí nos outros delitos que acontecem dentro de uma sociedade. Verifica-se que é em decorrência do tráfico ilícito de drogas que ocorrem muitos homicídios, que ocorrem roubos, que ocorrem furtos. Então, nada mais do que justo que a Polícia Militar focar nessa demanda e realizar a prisão e a captura desses infratores que adoecem toda uma população. Então, para que a população saiba, no mês de outubro, aumentamos em 200% a apreensão e a prisão de infratores relacionados ao crime de tráfico de drogas. No mês de novembro de 2019, já foram 300% em aumento ao combate e ao enfrentamento ao tráfico de drogas. Polícia Militar, 244 anos.
Harris.com. Essa é a Agrominas, a casa do fazendeiro. Aqui você encontra tudo o que você precisa, agricultor, para facilitar a sua vida no campo. Aqui você tem equipamentos, ciladeiras, rações, acessórios para montaria. Tudo o que você precisa, você encontra na Agrominas, a casa do fazendeiro. E falando em rações, com essa diversidade de rações que a Agrominas te oferece, se você ligar nesse número agora, eles vão entregar na sua casa. Não perca tempo! Agrominas, a casa do fazendeiro. VetLiu, a clínica veterinária que atende você aqui em João Pinheiro, onde você encontra tudo o que precisa para o seu pet, para o seu animalzinho de estimação. Então, precisando de atendimento veterinário, venha a VetLiu. Aqui você encontra atendimento clínico, banho e tosa, internação e acessórios de todos os tipos para deixar a vida do seu animalzinho mais feliz. VetLiu, clínica veterinária. Existem horas tão difíceis que não dá nem pra pensar. Que é nessas horas que com a gente você pode contar. Se dividir a sua dor, a gente ajuda a carregar. Nós somos a Pax Vida. Existem horas tão difíceis nem pra pensar. Que é nessas horas que com a gente você pode contar. Se dividir a sua dor, a gente ajuda a carregar. Nós somos a paz. Isso aí, Tenente Guilherme, brilhante atuação da Polícia Militar de Brasilândia de Minas, né? Parabéns a essa corporação honrosa e que se dedica ao máximo aí para manter a segurança do povo mineiro, o povo de Brasilândia, o povo de João Pinheiro, né? Parabéns de verdade a todos vocês. Jonas, participar comigo aqui, seja bem-vindo, Sputnik Voz do Povo. Jonas, nós fomos fazer uma visita, né? Vários políticos aí nos questionaram quando eu chamei a Lagoa de João Pinheiro de esgoto a céu aberto e disseram que a água é limpinha. Queria convidar até a oportunidade, ver se eu consigo um copo, chamar um político para ver se ele bebe da água de lá, já que ela é tão limpa, né, Jonas? Verdade, Nelson. Primeiramente, boa noite a todos. É um caso, assim, até certo ponto, parece brincadeira. Mas né? É brincadeira, porque você só pode ser zoação. Questionados aí, né, quando fizemos a matéria antiga lá, disse que a água era uma água limpa, né? Se realmente está água limpa, vamos. Dá para criar convite, de tudo lá. Né? Dá para criar de tudo, né? Com certeza. Vamos fazer esse convite para eles aí, para eles beberem dessa tomar um água, banho. Tomar um banho, né? Se realmente essa água é limpa, como eles falaram, porque é complicado. A gente esteve lá hoje, viu a situação lá de perto, realmente é complicado. A gente foi lá e vamos mostrar para vocês. E vocês vão nos dizer se lá é uma lagoa linda, maravilhosa, para banho de final de semana, ou se lá é um grande acúmulo de esgoto a céu aberto. Dentro do nosso quadro, Em Cima do Fato. Sputnik Voz do Povo, pessoal, eu estou na Lagoa de João Pinheiro, né? Lagoa essa que por várias vezes tivemos problemas aqui com esgoto, né? E muitas das vezes que fomos questionados quando falamos, questionamos que isso daqui é sim um grande acúmulo de esgoto a céu aberto, né? Políticos da cidade questionaram dizendo que a nossa afirmação era falsa, que a água da lagoa é uma água limpa, tendo em vista que outrora tivemos uma grande
percam a grande mortalidade de peixes aqui nessa localização. Inclusive o meio ambiente fez um trabalho, a empresa responsável, Copasa, pelo esgoto de João Pinheiro, foi autuada na ocasião, né? E isso daqui gera vários questionamentos. E hoje eu resolvi vir aqui mostrar para vocês, já que essa água é tão limpa, mas não acredito que ninguém tenha coragem de beber dela. Mas já que os políticos falam que não é esgoto, que aqui é limpo e que nós estávamos falando bobagem, eu vou mostrar para vocês qual que é a situação dessa água um pouquinho mais em cima ali, onde já tivemos um estouro de esgoto da Copasa, e a gente não precisa ir muito longe para poder mostrar para vocês a quantidade de lixo acumulado aqui, o que já caracteriza que essa água não é uma água limpa e que se trata sim de um grande acúmulo de esgoto a céu aberto. Mas eu quero estar mostrando para vocês, a gente vai fazer uma caminhada agora, pegando pontos de acesso de água aqui por onde escorre o esgoto das áreas mais altas da cidade de João Pinheiro. Eu vou estar levando vocês até onde tem uns canos da Copasa, cano que já estourou e teve grande participação na morte dos peixes na ocasião em que várias vidas de peixes foram destruídas aqui na Lagoa de João Pinheiro, conforme vocês já presenciaram e acompanharam em matérias anteriores do Sputnik Voz do Povo. Mas hoje é para tirar a dúvida, isso aqui é água limpa? Isso aqui é água suja? É esgoto ou não é esgoto? Vamos ver, a gente vai fazer uma caminhada agora e a gente vai mostrando para vocês. Esse é o trajeto aí que a gente fez, né, saindo da lagoa até as proximidades aqui do Hiperlíder, né? A gente tem até a residência de um ex-vereador ali, com esgoto aqui no centro da cidade, né? Tá aqui a situação, né, a água bem suja, local onde anteriormente estourou um cano que teve a proporção que teve na época das mortes dos peixes na lagoa, e fica a conclusão a seu critério. Será que a água da lagoa é limpa? Será que ali é uma água que tem condição de vida? Igual foi questionado por muitos, porque para mim é esgoto. Olha só a cor dessa água, esse material. A gente tem aqui canos de residência que caem água aqui, ó. A gente não sabe que tipo de água que cai, né? Esse daqui sai das residências, cai aqui dentro e tudo isso aqui desce lá para a Lagoa de João Pinheiro, né? A questão é uma lagoa ou é um mar de esgotos a céu aberto, né? Aqui, ó, se você olhar as residências aqui, ó, correm risco aí
de daqui a pouco está sendo atingida pelo assoreamento aí do material, né? O muro ali já está meio que de pendurado ali. Porque aqui é uma grota e é algo que nunca foi feito um trabalho realmente para dar condições para esse ambiente, né? A gente tem vários canos, esses canos aqui são canos de responsabilidade da Copasa. A gente tem um cano ali que cai um dentro do outro, você vê que o cano é cortado ali e uma forma bem grosseira, né, de instalação, mas é o que tem para hoje, né? E o que eu queria mostrar é isso aqui, porque esse material, essa água, esse esgoto aqui, ele cai lá dentro da nossa lagoa e colocar vida, ter peixes ali, é uma covardia com a natureza, né? Então a situação que eu queria mostrar para você é essa daqui. E aí, é esgoto ou não é esgoto? Porque para mim é um esgoto. Tamo junto. E aí, Jonas? É esgoto ou não é? Sem sombra de dúvidas, Angélica. Com certeza é esgoto. A gente que teve hoje à tarde fazendo essa matéria ali, a gente presenciou de perto e viu a situação. Ali não tem cheiro de água, ali tem cheiro de merda. Um cheiro insuportável. Sem falar também que a gente viu, presenciou o cano estourado ali, né? Aquela gambiarra, arames amarrados, sacolas ao redor ali que fizeram tipo uma canos de residência, né? Que cai ali dentro e aquilo dali desce pra dentro da lagoa. Animal morto lá a gente encontrou. Então, assim, é uma falta de respeito com os moradores ali que tem que conviver com aquele odor miserável, né? E ainda dizer que a lagoa é uma coisa linda, que tá tudo perfeito, que está tudo maravilhoso. É a tal da questão, né? A vergonha não é o suficiente para que possa lavar a cara, para ter brilho na cara, né? Para ter, meu avô chamava, tenha brilho, meu filho, na cara. Eu acho que é o que falta para político que defende aquilo dali como uma coisa que tá boa. O projeto é lindo, mas não deu certo. Uma situação vergonhosa, né? Porque argumentos são muitos, mas soluções é zero. Zero. Né? Infelizmente, zero. A gente viu a situação de perto ali hoje ali, é revoltante. Falar que aquilo ali foi resolvido, que não tem problema nenhum naquela água. Assim, eu não tenho coragem de tomar aquela água, Jefferson. Nem sequer de encostar naquela água ali. Né? Então, realmente complicado. Vamos convidar os políticos que disseram que aquela água é limpa pra pelo menos tomar um copo daquela água, tomar um banho daquela água, lá, né? Dar uma tomar um banho, né? Dar pros seus filhos aí, se divertir lá um pouquinho. Pra ver a situação daquela água. É, porque isso é uma falta de respeito. Tremenda, né? O cara que fala que tá tudo certo, ele é um fanfarrão, ele tá de brincadeira. Só que assim, tem a parte da população também. Nós encontramos lá muito lixo jogado dentro das grotas, né? É, ali corria um córrego, né? Ali era pra ser um córrego. E assim, a gente viu tanta coisa ali, agora você falou a questão da população. Gente, tinha resto de sofá jogado ali, panelas velhas, sacos de lixo. Realmente, a população também tem que colaborar. As pessoas têm que ajudar, tem que porque um senão... Lado, mas o povo também tem que tem ajudar que também, senão é complicado. Fazer sua parte, um porque senão consegue, né? E assim, a gente falando de povo, né? Falando a população tem que ajudar. Quantas vezes, Jonas, nós questionamos a BR-040, acesso ao Hospital Municipal... E, gente, vamos colocar o redutor, vamos cobrar e tal, colocar quebra-mola. Colocou, a via cedeu, colocou lá um pardal, né? Um redutor de velocidade lá, um controlador de velocidade. Só que alguém foi lá, Jonas, e virou o pardal ao contrário. Quem vai colocar a imagem pra mim? Olha isso daí, Jonas. Você foi lá e fez as imagens, né? E... ridículo o papel de quem fez isso e tem que ser criminalizado, porque a pessoa que faz isso ela é responsável e ele comete um crime. É lamentável essa cena aí, né? Como você disse, é um crime isso aí. Eu estive lá hoje à tarde, presenciei essa cena, né? A gente foi acionado pela população para realmente comprovar de pé. Essa possibilidade pode estar sendo multado aí com excesso de velocidade, né? Então realmente corre esse risco aí, sem contar que isso é um crime, né, Jefferson? Quem fez isso é um tremendo de um baderneiro, né? Que a gente pode falar no popular aqui, realmente é uma falta de respeito essa situação aí. Isso daí tem que ser investigado. É, eu acredito que tenha sistema de segurança ali no próprio hospital ali, né, no PA, tenha câmeras de segurança para ver se consegue descobrir quem é a pessoa, né, o responsável que fez isso daí. Como o Jonas estava falando, a gente até questionou em off. Jonas, virar a câmera pro hospital. Se a pessoa passar ali, ele não sabe que está sendo fiscalizado. Se ele passar com excesso de velocidade, que não pode, que já está errado, mas para ser fiscalizado, ele tem que ter ciência que existe
esse sistema de fiscalização ali. Então, assim, às vezes a pessoa passa acima da velocidade, toma uma multa e não sabe de onde que veio. De repente, a multa vai chegar na casa aí e vai falar, uai, mas não tem pardal nessa rua, porque eles viraram para uma rua que realmente não tem fiscalização. Não, com certeza, sem falar também que é de frente ao hospital municipal. Muitas das vezes, qualquer motorista ali pode estar indo para o hospital. Uma questão de emergência, né? Emergência, pode ultrapassar essa velocidade, de repente chega uma multa em casa sem saber ao menos onde que aconteceu essa multa e vai descobrir que é um pardal. Não, e é bom deixar bem claro que nós não estamos apoiando o cara cometer o erro, longe disso. A velocidade dentro da área da cidade é 40 km por hora e o limite ali na BR ali é de 60. Então o pardal ele é de 60, mas se porventura alguém passa 70, 65... por motivo de emergência, ele vai ser multado sem saber que existe um pardal naquela localização. Por quê? O pardal é para fiscalizar a BR-040, mas algum engraçadinho virou ele para dentro da cidade. É aquela situação, né? Tem que descobrir quem foi essa pessoa que fez isso, tem que ser investigado, porque isso é uma falta de respeito, sem falar, né, Jefferson? Uma coisa eu tenho certeza, não morreu ninguém da família dele ali. Com certeza. Porque se tivesse morrido, ele não estava brincando com o único sistema que nós, a população, né, os políticos da cidade, as autoridades da cidade pressionaram a Via 040 para fazer a instalação desse aparelho ali, para a gente tentar salvar vidas. Não é para multar ninguém, não. É salvar vidas, porque as pessoas, os motoristas, eles imprimiam alta velocidade ali, que estava, que é o fator principal dos acidentes que aconteceu ali, alta velocidade. Porque devagar ninguém vai bater e não tem jeito, né? Pode acontecer uma colisão, uma coisinha ali, mas não os acidentes graves da forma que nós tivemos e a quantidade de vidas que nós perdemos ali. Então quem é o engraçadinho, né? O irresponsável que tem uma ação dessa, ele tem que ser criminalizado na justiça por cometer realmente um crime. Porque o que ele faz é um crime, né? Uma falta de respeito com a população de João Pinheiro, uma falta de respeito com o ser humano, uma falta de respeito com a luta desse povo dessa cidade, que todos lutaram pedindo que aquele controlador de velocidade fosse instalado ali, Jonas. Sim, assim, sem falar também que esse mesmo rapaz, ou essa pessoa que seja, não sabe, né, que fez isso aí, também tem a capacidade de ir lá e destruir, até de derrubar esse pardal. Com certeza, com certeza. Danificar essa câmera também para realmente não fiscalizar mais nada ali. Então é um ato realmente de crime e tem que ser investigado, tem que ser descoberto quem foi esse meliante que fez isso aí. Por isso que tem que ser punido, né? Tem que ser punido do jeito que merece, porque isso daí ele incentiva mais pessoas a cometer esse tipo de atitude, né? A ter esse tipo de ação idiota, porque é uma ação idiota que prejudica em cheio a vida da população pinheirense, porque a gente sabe que se não tiver o redutor ali, a coisa volta igual estava e vamos continuar perdendo gente ali, perdendo a nossa população, o nosso povo, sofrendo acidente e o questionamento sempre, e aí, ninguém vai fazer nada? Como que faz? Tem que pôr quebra-mola, tem que pôr redutor, mas aí põe, aparece o engraçadinho desse aí, vai lá e sacaneia o negócio. Então assim, a gente está cobrando que as autoridades tomam a atitude em relação a esse tipo de comportamento, né? Que se tem o sistema de segurança ali, o sistema de câmeras, que seja verificado para ver se identifica essa pessoa que cometeu essa ação idiota aí, né? Isso aí é um cara idiota que faz um negócio desse. Realmente, que seja punido conforme a lei. Isso aí, vamos para o intervalo comercial, a gente volta já já. I'm
É, pessoal, isso aí, né? Situação desse modelo, né? Gente, vamos fazer o seguinte, quadro novo pra gente bater o papo das coisas que acontecem no nosso país afora, né, Jonas? No Brasil e no mundo, agora. E aí, Jonas, o que você tem para nós aí? O que está acontecendo por aí? E espantoso. É, realmente, um quadro muito espantoso, né, Jefferson? É, essa semana agora, no dia 10, né, domingo, no último domingo agora, teve um caso macabro, né, um caso macabro aí que está sendo investigado pela Polícia Civil da cidade de Gravataí, né, lá no Rio Grande do Sul. Ô, oh, terra olha boa, só, hein? Terra gelada, olha, povo bom demais. Olha só, mas a situação. E aí? Olha o que aconteceu lá, Jefferson, presta atenção. Após ser alertado pela Polícia Civil lá da cidade, o cemitério local da cidade de Gravataí teve uma violação de um túmulo. Até então o pessoal achou estranho, né? A família da vítima lá chegou, viu? Violaram o túmulo? Violaram o túmulo. Rapaz. O estava violado e o corpo não se encontrava lá. Uma senhora de aproximadamente 49 anos de idade, falecida no domingo. Sumiu o corpo? Né? Não estava. Aí não é João Pinheiro? Não é João Pinheiro. É Gravataí, viu, gente? Não é João Pinheiro. E aí? Assim, uma situação bem caótica mesmo. O pessoal investigando lá, a família encontrou o corpo no matagal próximo ao túmulo. O corpo estava sem as vestes. Até então a família teve uma suposição de indícios aí de violentação do corpo. Que o corpo poderia ter sido violentado e abusado sexualmente. Encontraram Deus. O véu que estava no rosto dessa pessoa, encontraram as vestes rasgadas e esse corpo nesse matagal jogado fora. Inclusive, até a irmã da vítima, Jefferson, chegou a cogitar a possibilidade da vítima estar viva. Meu Deus, gente. A vítima poderia ter saído de dentro do túmulo e ter sobrevivido. Mas, de repente, porque o corpo sumiu. Estava desaparecido. De repente, foi comprovado aí, através da Polícia Civil, que chegou para investigar o caso, que teve grandes, fortes indícios aí de violação do corpo, né, que é a necrofilia, que é considerado aí através da teoria, né, que esse corpo dessa senhora aí poderia ter sido violado, abuso sexual de um cadáver. Jefferson, aonde é que nós vamos parar? Rapaz, olha só a situação é e a crueldade sério, do ser viu? humano. Será que a gente pode dizer que isso é ser humano, né? Pegar um cadáver é louco. E violar um é cadáver. É uma pessoa endemoniada. Sabe o que a gente pensa? Nem na morte temos a paz que merecemos, que tanto se diz depois e da morte pessoa de é um idade, descanso, né, Jonas? Né? Uma pessoa já de idade avançada, uma falta de respeito, uma coisa imoral que é difícil você até titular uma pessoa que comete um tipo de ação assim, Jonas. Não, realmente, é uma situação absurda. Eu, quando eu vi essa situação, esse caso, essa matéria, eu não acreditei de um momento. Pensei em ser uma coisa de filme, mas quando realmente eu fui pesquisar e investigar a situação... Isso aqui era a cova lá, onde estava o corpo lá. Que foi violado. Né? E abriram tudo aqui e carregou o corpo, porque o lunático lá tem uma atração por cadáver. Atração sexual por cadáver, uma coisa realmente... o negócio não A gente não tá sabe fácil, nem o que não. que fala, né, Jéssica? Não sabe nem que palavra... É porque sumir corpo, gente, isso aí já aconteceu aqui em João Pinheiro, de sumir corpo, e até hoje tá na justiça aí, a família tá cobrando essa questão aí, né? Mas, ato sexual com cadáver, aí é pra acabar, aí a gente tem que pensar que país é esse, que mundo é esse, e que tipo de lei que pune um cara que comete um crime desse? Complicado. Vai botar ele no manicômio, ele vai ficar lá, é pra vida toda, o internato dele, quando se prova que o cara é louco, porque hoje é assim, vou dar uma facada no peão ali, não tô fazendo nenhum tipo de ligação com o que aconteceu com o presidente, não. Mas dá uma facada no peão e fala, isso é doido. Aí ele não vai preso, não. Ele vai, mas que isso agora virou moda, né? Ele vai pro internato. Mata a pessoa com todos os requintes de crueldade, e aí fala assim, não. Esse é louco. Essa loucura, ela é pra vida toda ou ela é só pra fugir de julgamento? Porque não vai preso, né? Vai internado. Como que é? Porque se for loucura pra ser internado a vida toda, é até melhor, porque a justiça nossa, ela solta, né? Com um quarto da pena, o peão tá na rua. Agora, se o louco for ficar internado no manicômio a vida toda, que tem que pegar esses loucos e internar tudo. Porque um cara desse aí, claro que ele vai ser taxado como louco. Problemas mentais, né? Como louco. É uma louco. Situação assim que é louco, doido, que hoje virou moda acontecer isso, né? Pra livrar das penas mais altas e mais brandas.
Mas aquela questão, Jefferson, na minha opinião, acho que doido, louco, é aquele que rasga dinheiro, come bosta, como diz no popular aí, né? Porque eu acho que essas pessoas... Será que ele rasga dinheiro? Não é só rasgar uma nota de 100, uma nota de 50, a gente fala, não, realmente, é louco. Né? Agora, uma situação dessa, um caso pensado, foi lá, violou o túmulo, bem no dia que foi feito o enterro. Fez isso na segunda-feira, no dia 11, a família chega lá pra visitar o túmulo, de repente, cadê o corpo? Tá desaparecido. Tudo bagunçado ali. Caixão estourado, o túmulo aberto. E a pessoa usou até ferramentas ali pra cavar o túmulo ali, pra tirar o caixão. Verdadeiro psicopata. Não, psicopata. Psicopata. Né? Abusar sexualmente de um cadáver. Onde vamos parar na situação, nesse vídeo é, hoje? Meu Deus do céu. São notícias que a gente não assusta mais. A gente tem que pregar mais o amor de Deus, pregar o amor ao próximo. Né? As religiões, elas têm que se preocuparem mais com a alma, com a vida da pessoa, com o bem-estar das pessoas, se preocuparem menos com a questão financeira, porque o povo em si, o mundo precisa de ajuda, o mundo precisa de socorro, né? Muitas pessoas passam por dificuldades, mas nada justifica uma ação dessa, né? O que me preocupa é as nossas leis, porque as leis nossas são muito frágeis e um tipo de crime, se for, o cara não é louco, ele cometeu um crime, isso aí o cara não vai ficar, se ficar preso há 2 anos, tá na rua. 2 anos tá na rua. Se for louco, é como eu falei, será que convém? Parece que convém ser louco no Brasil, né? Convém porque você faz o que quer e é louco. Tá tudo ok, né? Eu sou louco, eu posso matar, eu sou louco, eu posso roubar, eu sou louco, eu posso estuprar, eu sou louco, eu posso violentar, porque é isso que acontece na maioria das vezes, né? Quem é louco parece que tem... Quando a gente é criança que a gente vai brincar, fala, isso aqui é café com leite. E o louco é meio que o café com leite da brincadeira. Com certeza. E é uma situação assim que vai deixando a gente espantado, Jefferson, porque vai chegar um ponto que até quando a gente perder um ente querido, vamos ter que levar pro cemitério e colocar 7 chaves viajando, em um túmulo. Né? Vai ter que... Colocar até câmara de vigilância em um túmulo, porque hoje nem o próprio morto falecido tem mais paz. É um absurdo, chega uma notícia pra você, o seu parente ou um parente querido seu foi violentado dentro do túmulo, gente. Que absurdo é esse? Isso aí. Então, pessoal, essa é uma história muito louca, né? E eu vou perguntar pro meu amigo aqui, né? Comendo muito amendoim? Pai, de vez em quando é bom, né? Só amendoinzinho, uma paçoquinha tá assim. Tá precisando é bom, mesmo? Né? É bom, faz parte. Ah, para. Gente, eu amendoim não é muito comigo, né? Negócio de paçoca. Caracu também? Rapaz, é bom. É. Um jeitinho diferenciado. Ovinho de codorna. Bom demais também. Cupuaçu. Excelente. Rapaz, o cara tá buscando energia mesmo. Tá saindo muito. Tá energia em dia, né? Tá brincando demais. Com certeza. Não será que tá assim mesmo, gente? Eu não sei não. Eu não boto muita fé não. Mas o que aconteceu com o negócio de amendoim? Isso deu um problema aí, ó. O motorista, ele tentou pegar os amendoins. Não é de rir não, não é pra brincadeira. Mas ele acabou provocando um acidente na MGC 354. A informação, ela foi repassada pelos passageiros aos policiais da rodovia ali, né? A PRF ali, né? 4 pessoas ficaram feridas em um acidente na MGC 354 em Presidente Olegário. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, por volta das 11 horas da última sexta-feira, Jonas, um carro e um caminhão colidiram no KM-135, né? O motorista do caminhão disse que seguia sentido vazante a São Paulo. Também afirmou que foi atingido repetidamente pelo automóvel, um Citroën C3, né? E ainda segundo as informações repassadas pela Polícia Militar Rodoviária, os passageiros disseram que o motorista do carro perdeu o controle após virar para trás para pegar amendoins, né? Os feridos foram socorridos e encaminhados para o Hospital Municipal de Presidente Olegário, né? Ambos os veículos foram fiscalizados, foram liberados, né? Porque estava tudo ok, todo mundo bacana. Não teve nada mais sério, não teve vítima fatal, né? E as causas do acidente vão ser investigadas. Mas de início é isso aí. Provocou o acidente porque distraiu dentro do veículo, foi pegar o amendoim ali atrás, né? E acabou provocando esse acidente aí. Graças a Deus, ninguém se feriu gravemente, né? Perca material, tá aqui, ó. Esse é o veículo aqui, pessoal, ó. Ficou bem destruído aí, mas não teve vítimas fatais, né? Lembrando que direção, gente, não dá pra se distrair com nada. Muitos acidentes acontecem, você vai mexer, colocar uma música. Hoje, com a tecnologia, você tem imagem, né? Você tem vídeo. Então, você tá dirigindo, passa uma coisa ali que te toma a sua atenção. E na hora que você vê, você já foi. O acidente, ele é isso aqui, ó.
né? Não está lá de Deus, em questão de segundos aí. Assim, como você disse, não é caso de rir, mas... É, ocasiões como essa, se pensaria o quê? Um telefonema, no telefone, no celular ali... Quantos você não vê, né, na direção aí com certeza. Telefone? Não, não tem problema, eu sou um bom motorista. Eu sou um bom motorista, eu tô aqui no telefone aqui, né? Dirigindo aqui no telefone, e na hora que vê, você mata uma família inteira, você destrói a sua vida, você destrói a vida da sua família, porque você estava mexendo no que não é para mexer. Direção é concentração, é atenção o tempo todo, e não dá para desviar, Jonas, com nada. Nem com amendoim, nem com celular, nem com a música no aparelho ali, com nada. É olhar para frente, concentrar, porque acidente é coisa muito séria e na maioria das vezes não sai ileso. Né? Com certeza, assim, graças a Deus esse acidente não foi fatal, não teve vítimas fatais, felizmente, né? Mas assim, será que custava, Gerson, parar ali 2-3 minutinhos? Não, tem gente no carro, né? Comer um amendoim? Tem gente no carro, então, pega, passa pro passageiro que tá do lado, então. Entrega aqui, né, a atenção, não tô criticando o rapaz, mas é uma coisa pra gente tomar um cuidado maior, porque esse tipo de acidente, Jonas, ele serve pra gente de alerta. Porque a gente tem essas práticas realmente. Você está dirigindo, você mexe aqui no pendrive, você mexe no som, você está dirigindo, você está pegando alguma coisa no porta-luvas, você está pegando alguma coisa para comer e acaba, logo que você vê, você já... Já aconteceu. Já aconteceu. E graças a Deus esse pessoal saiu com vida aí, podendo testemunhar o que aconteceu, porque foi relato dos passageiros do veículo, né? Para a polícia militar, que teria sido causado. Ele perdeu o controle do veículo porque teria tentado pegar o amendoim que estava atrás para poder comer ali e acabou provocando esse acidente. E que isso sirva de alerta, né, Jefferson, para todos os motoristas aí, evitar cometer esse tipo de situação. A gente vê muito hoje em redes sociais aí, aquela mania de final de semana, o motorista está no seu veículo ali, tô indo curtir, tô indo pro rio, pra cachoeira, tá lá com o telefoninho filmando o velocímetro do veículo ali, filmando a rodovia o tempo todo. Então, gente, vamos evitar isso aí. Porque, agora você disse, questão de acidente, questão de segundos. Quando você assusta, você tem que prestar atenção. Então, realmente, é muito perigoso. Tem que prestar atenção, né? Mas, juízo, pessoal. Tem que ter juízo, né? Final de semana, né? Sabadão, domingo tá aí. Cuidado nessas estradas, né? A gente tem tido muitos feriados. A gente tem que ter uma responsabilidadezinha aí. Porque um vacilo seu vai cortar a sua vida e a vida de muitas pessoas que não tem nada a ver com a sua irresponsabilidade, né? Com a sua falta de consciência, né? Mais juízo, Deus no coração, e vamos seguir a vida, mas vamos seguir com responsabilidade. Não destrua a sua nem a vida de ninguém. A gente volta já já, depois do nosso intervalo comercial. Olá, tudo bem? Podemos conversar? Você é MEI ou é empresário? Suas contas não fecham, né? A inadimplência do seu negócio está alta? Não sabe mais o que fazer para recuperar o seu prejuízo? Nós temos a solução. Distribuidor autorizado Serasa Experian. Consulte e negative seus devedores. Localizador de devedores, rastreamento de endereços, negativação de devedores e consultas completas. O que você está esperando? Junte-se aos mais de 250 mil clientes Serasa Experian. Ligue agora e saiba como. Distribuidor autorizado Serasa Experian. Nossa equipe trabalha para você crescer. Consult Center. Acesse nosso site www.consultcenter.com.br. Precisando de dinheiro fácil e rápido? No Gercinho Seguros você encontra as melhores e menores taxas do mercado. Gercinho Seguros é uma empresa que opera com todas as linhas de crédito, empréstimos consignados para aposentados, pensionistas e funcionários públicos. Aproveite para realizar seu consignado hoje mesmo, com quem mais entende do assunto. Gercinho Seguros faz empréstimos para aposentados, pensionistas que estão sem margens e também para pessoas físicas. Aproveite para colocar suas contas em dia. Ligue já e faça uma simulação. Trabalhamos com 18 bancos. Você sonha, o Gercinho Seguros realiza. Acabou, pessoal, né? Mais um sabadão aí que a gente finaliza com vocês. Se Deus quiser, no próximo sábado estarei aqui novamente trazendo mais notícia, batendo esse papo gostoso com vocês.
trazendo as situações de João Pedro do Brasil e do mundo, né? Quero agradecer você que esteve do outro lado nos acompanhando desde o início do nosso jornal até o final agora. Já te peço que compartilha, né? Conheça o nosso canal, conheça o nosso site www.sputnikvozdopovo.com.br e acompanha tudo que acontece em João Pinheiro, no Noroeste, no nosso Brasil e no mundo aí pelo Sputnik Voz do Povo. Fica junto com nós, porque juntos somos mais fortes. Deus abençoe a todos, bom final de semana.